Olá, amiguinhos e amiguinhas, tudo bem com vocês? Tia Graça aqui de volta com mais um vídeo hoje muito animado. Mas antes de iniciar nosso vídeo, eu quero pedir para você deixar seu like, que é muito importante para Tia Graça. E quero também hoje mandar um abraço para todas as mamães dos meus amiguinhos e amiguinhas que inscritos no meu canal, que me assistem. Desejar que vocês tenham um feliz Dia das Mães, com muita alegria, muita paz. E hoje é dia de todo mundo dar aquele abraço apertado da mamãe e dizer eu te amo, porque é muito bom a gente receber nesse dia um abraço assim bem carinhoso e um te amo de um filho. E quero também, amiguinho, dizer para vocês que Tia Graça agora tem um Instagram. E quem quiser me seguir, só procurar Tia Graca Games. Vá lá, siga e veja o que Tia Graça. Lá também a gente pode trocar, mandar áudio, mandar um abraço também pelo Instagram. E amiguinhos, e vamos começar agora com o abraço carinhoso da Tia Graça para os amiguinhos e amiguinhas sorteado de hoje. O abraço hoje vai para Guilherme, do canal Vida Quadrada. Para Gato Gamer Pro. Para Samuel Game TV. Para Cauã, filho da mamãe Daiane. Para Lara Gabinha. Para Lucinha Souza. E para Yasmin. Amiguinho, se você também quiser ganhar um abraço da Tia Graça, peça nos comentários que você poderá ser o próximo escolhido. E também, se você ainda não se inscreveu no canal Velhote Tia Graça, se inscreva que você vai gostar, tem uns vídeos muito legais. Vamos agora ao nosso vídeo de hoje. Amiguinhos, no vídeo de hoje, Tia Graça veio participar de um seletivo para trabalhar no McDonald's. Tia Graça gosta muito, tinha muita vontade de trabalhar, de fazer hambúrguer e batata frita, porque ela gosta muito da comida do McDonald's. Sou amiguinhos que Tia Graça não imaginava que o teste de seleção para trabalhar no McDonald's era muito maluco, amiguinho. Imagine o que aconteceu. Venha comigo descobrir o que aconteceu com a Tia Graça. Vamos lá. Amiguinho, olha aqui, vamos iniciar. Olha a Tia Graça como tá bonitinha, com a roupa do McDonald's. Olha, combinando com minha tiarazinha, né, que tem aqui no cabelo. E aí, vamos lá ver o que prova maluca é essa. Eu tô muito curiosa, amiguinho. Tem essa seta aqui. E aí, onde é que eu vou? O que que vai acontecer com a Tia Graça aqui? Deixa eu ver. Olha, McDonald's. Ah, a seta vai pra cá, vai pra cá. Ixi. Amiguinho, eu acho que é um escorregador. Eita, que legal. Eita, olha a caixinha do McDonald's. Eita, Tia Graça vai de escorregador, amiguinhos. Então vamos lá ver o que vai acontecer. Amiguinho, a caixinha vai começar. Ah, começou. Eita, amiguinhos, olha. Esse teste acho que vai ser muito divertido, porque eu gosto muito desses escorregadores. De novo, desceu, amiguinhos. Que legal, é massa, amiguinho, esse teste. Olha, acolá tem um pacote de batata frita, já estou olhando. Hambúrguer e batata frita do McDonald's. E Tia Graça agora tem que descer da caixinha. A caixinha sumiu. E agora manda, eu tenho que ir para essa seta. O que será que vai acontecer aqui, amiguinho? Eu tô curiosa. Tô gostando muito de ver. Ah, eu vou ter que subir ali, amiguinhos. Olha. Eita, Tia Graça vai subir. Será que tem lá hambúrguer? Batata frita, amiguinhos? Eita. Que soelha esse teste. Olha. De novo. Amiguinho, tem os carrinhos. Agora é de carro. Que legal, Tia Graça vai andar. Vou subir, vou apertar esse botãozinho aqui. Oh, olha o carrinho. Tia Graça vai subir aquela ladeira. Oh, eita, acelerando, acelerando. Tenho que subir. Ei, olha o pneuzinho do carro. Tia Graça é a boa motorista. Ei, agora virou. Eu estou gostando. Que teste legal. Ai, desci aqui. Oi, eita, agora. Ixi, Tia Graça tá batendo aqui, tá. O motorista
tá barbeando. E agora um túnel. Vou entrar neste túnel, amiguinho. Ai, tenho que ir retinha. E agora o que será que vai acontecer? Ah, o carrinho sumiu. E agora como é que eu vou andando? A graça virou carambela e caiu. E agora esta seta tá mandando eu vir pra cá. Olha, parece com as lojinhas do McDonald's. Será que nós vamos ganhar hambúrguer? E aquela mola ali, o que, que é aquilo? Uma mola, olha. Não é pra comprar coisa, não tenho dinheiro não. Então eu vou, essa porta, ele tá mandando eu entrar nessa porta. Oh, amiguinhos, que coisa gostosa. Olha o tanto de batata frita. Ixi, mas eu acho que eu não posso mexer não, né? Oh, tô dizendo, amiguinho, não pode. É proibido. Não pode, eu tenho que passar aqui. Ixi, é pra testar se eu ia comer as batatas. Olha, amiguinhos, agora o quê? Barra de ketchup. Tenho que pular. Eita, eles estão testando se eu vou mexer alguma coisa, se eu vou comer, eu tenho que trabalhar. Eu estou aqui para trabalhar, não é para comer. Então, ah, passa aí agora. Amiguinho, de novo, eu não posso tocar nos ketchup, os molhos. Aqui é tudo é ketchup, olha. Fizeram um desenho aqui de ketchup aqui, ó. E a tia Graça vai, oh, eu adoro ketchup, mas não posso tocar. E a, olha, olha, hambúrguer, amiguinho, hambúrguer. Olha minha colega lá na frente, amiguinha. Eu vou pular junto contigo. Esse agora, eita, que tentação. Não pode comer, só pra passar. E aí é o quê? Um refrigerante. A refrigerante, tia Graça não gosta. Agora vai chegar. Olha, hambúrguer de novo. Gente, eu adoro esses hambúrguer do McDonald's. Olha aqui, o refri geladinho. Batata frita. Não, a caixinha do McLanche Feliz. Ai, eu gosto tanto do McLanche Feliz. Ai, aqui. Olha, ali tem as coisinhas pra vender, mas eu não tenho dinheiro, né? Então vamos lá. Eita, agora por onde acho? Subindo aqui, né? Olha, e aquela batata frita lá, só pra deixar a gente com vontade. Bem torradinho. Tia Graça caiu. Direitinho. De novo, sobe agora. Um pulo bem grande, um pulo. Ai, outro pulo grandão. Ai, quase, mas não caí. Mais uma porta, amiguinho. O que será que tem? Ah, não é. Ai, já sei o que é que eu tenho. Tipo, esse túnel aqui de ventilação que eu não... Ai, subi aqui nesse... Ai, o que será que me espera? Amiguinho, fumaça. Essa fumaça aqui é... Olha o que foi. Ah, eu não posso esperar a fumaça. Não pode respirar essa fumaça. E agora? Tenho que ir por um ladinho aqui. Não posso tocar na fumaça. Aqui o ladinho, aí o outro. Essa fumaça é tóxica. É monóxido de carbono. É da fritura lá, que tá fritando lá, é, grelhando lá as carnes do hambúrguer. Ui, a chapa quente. A chapa tá quente. Tá? Ó, pegando fogo, que é pra tostar. Ah, os hambúrgueres, não pode aqui, as carnes de hambúrguer, não pode aqui, passando, porque senão a chapa tá muito quente, amiguinho, que calor, subi na escada, ai, tá muito quente, e agora, amiguinho, olha, que foi? Água e olha, amiguinho, dinheiro, amiguinho, tia Graça escorregou, eita, como é que é? Aqui, aí tem que pular em cima do pacote de dinheiro, olha, amiguinho, ai, o dinheiro é lindo. Eita, difícil. De novo. Ai, tem que ser bem no meio, porque o dinheiro escorrega. Aqui, tem que pular nesse dinheirinho aqui do meio. Depois é andando. Agora. Ai, amiguinho, eu tô com medo de escorregar. Oi, tá terminando, terminando. Ai, ai, mais um, mais um, mais um. Pulou, consegui o dinheiro. Tchau, só o dinheiro de 100 dólares, amiguinho. Olha, que foi abrir um buraco, a gente viu uma coisa, né? Olha, chega bem aqui assim. Olha, caí aqui. E agora, olha, tem um cachorrinho pra comprar. Não tenho dinheiro, amiguinha, não tenho dinheiro. Eu vou ter que pular esses cubos vermelhos. Eu acho que cubo de ketchup ou de suco de morango. Pulando aqui e tá de... Ai, esses cubos de suco assim, bem geladinho, é bom. Ou será cubo de... Acho que de ketchup não, que não tem como congelar ketchup, né? Eu acho... Ah! Tia Graça caiu! Oh, esse cachorrinho bonitinho, fiquei com vontade, mas não tenho dinheiro. Tchau, cachorrinho!
Vou pular aqui nesses cubinhos com muito cuidado pra passar. O que será que tem lá? Olha, era um escorregador, agora virou um escape aqui. Agora eu vou pular aqui. Ó, mais um pulo pra eu sair daqui. Ai, amiguinho, olha, um pulão. Ai, passei. Agora eu vou caminhar nessas barras vermelhas aqui. Ah, olha, a barra vai sumindo. Tem que ser rápido. Rápido, amiguinho. Consegui. Olha agora. Não, isso aí eu não gosto. Não gosto de arma, não gosto não. Agora pular aqui nessas, tipo assim, umas bolas e foram partidas, né? Eu tenho que pular. Gente, o caminho sumia, era, tinha que ser muito rápido. É cheio de surpresa esse jogo. Será que vai ter escorregador de novo? A saída. E agora, amiguinho, olha o que, que é aquilo. Amiguinho, é uma placa quentona, tem que pular. Tá pegando fogo. E agora subir aqui de novo. Outra aí, ó. De fazer hambúrguer. Ai, é muito quente. De novo. Outra tia Graça. Tá subindo. Onde será? Será que vai ter escorregador agora? Nessa porta? Porque fiquei alto. E agora? Em qual porta eu tenho que entrar? Eu vou naquela lá. Na terceira lá. Olha, eu tenho que pular aqui. Não posso tocar nessa cor verde, né, que tá aí no piso. Eu acho que aí é uma substância tóxica que sujou aí esse piso, não pode. E será que vou chegar no escorregador de novo? Ah, não. Eu tenho que andar. Eu acho que vai finalizar com o escorregador, amiguinho. Aqui, muito cuidado, não posso cair. Esse aqui não some. Tem aquele que ia assumir do caminho, que era muito difícil, né? Tinha que ser rápido. Eita, amiguinho, o que será que vai ter no final? Tia Graça quer fazer tudo certinho. Eu quero trabalhar no McDonald's! Eita, agora pulando, não posso pular nos quadradinhos vermelhos. Então vamos lá. Então é uma daminha, jogo de dama. Pra cá, agora de novo. Eita, olha a pizza do McDonald's, pizza. É gostosa a pizza dele aqui, do McDonald's. Eu vou fazer pizza, eu vou vender hambúrguer, eu vou vender batata frita. Eu como assim uma escondidinha. Claro, porque eu gosto demais. Aí eu fazer tudo bonitinho que eu quero passar nesse teste. Olha, eu vou pular em cima da lata de refrigerante. Olha, é que ele me empurrou. Agora isso aqui é uma caixinha e a latinha de refrigerante. Aqui de novo. Aqui de novo. E vou, ele também tá com uma roupinha fardinha. Olha, tem que subir ali, amiguinho. Eita, onde será que eu vou? Acho que vai ter escorregador. E agora não pode tocar, né? Olha, o amiguinho caiu. Eu não posso tocar, que é uma lama tóxica. E eu não posso tocar agora. E agora, amiguinho, o que, que é aqui? Eita, eu acho que agora vai começar escorregador. Olha, não disse? Que legal, amiguinho, carrinho lindo. Agora ainda é tudo. Oxi! Lá vou eu! Eu gosto da cena, amiguinhos! E aqui o trilho é colorido! McDonald's! Cadê? Será que não tem fim? Onde será que Tia Graça vai cair, amiguinho? Não tô te falando que esse teste é muito maluco, mas eu vou fazer certinho porque eu quero ganhar a vaga do emprego! Tia Graça precisa! Olha, amiguinho, será que eu vou andar em tudo aquilo? Amiguinho, que pista longa! Tem alguma coisa lá. O que será que tá com lá no final? Já tem uma coisa diferente. Olha, amiguinho, surgiu acolá alguma coisa. A pista vai terminar em... Que é aquilo, amiguinhos? Eita, tá chegando. Que será que eu vou entrar ali? Olha, a gente pensa que tá chegando, mas demora muito. O carrinho vai indo. Vamos, que bonitinho esse carro. E é muito... Olha, eita, será que eu vou ganhar uma vaga do emprego, amiguinho? Eu acho que eu consegui. Não, ainda tem tarefa. Menina, que prova difícil. Senhor gerente, você tá muito difícil essa prova, mas eu vou ganhar. Vou pular nas batatas fritas. Olha aqui. Olha...
Será que vai ter escorregador mais? Aqui? Olha, não posso cair, tem que andar em cima da batata frita. E agora? Oxi, o que é aqui? Olha o tanto de hambúrguer, hambúrguer de novo. Ai, que tentação, amiguinhos, eu tô com fome. Oh, não pode pular no hambúrguer? O que foi que aconteceu? Ah, é porque eu pulei errado. Agora pro outro. Eita, o pulo... Ai, que hambúrguer delicioso. Eu estou com muita fome aqui nesse jogo. Deu vontade agora de comer um lanche do McDonald's. Aqui, hambúrguer, mais um hambúrguer e ponto final. Agora, umas bolas dentro de uma piscina cheia de suco vermelho. Olha aquelas boias. Ai, tia Graça, quase. Mas é muito longe, tem que ser um pulão para ficar. Olha quem tá aí. Ixi, do McLanche Feliz. Mas eu vou me embora porque eu tenho que terminar esta tarefa para tia Graça conseguir um emprego do McDonald's. Estou precisando deste emprego. Então vamos lá aqui direitinho. Tia Graça tem que passar direto. Ai, não pode cair. Não pode cair. E agora? Aqui, agora eu vou sair. E o que acontece? Mais um caminho. Aqui eu posso passar porque é retinho. Olha, amiguinhos, eu tenho que ganhar. Olha, eu tô de batata frita. Tenho que pular a batata frita. Aqui, outra. Vai. Pulei. Amiguinho, não posso. E agora? Não termina. Eu quero minha vaga. Ixi. Olha, eu vou ter que entrar na boca do McLanche Feliz. Então vamos pulando aqui no verdinho pra chegar lá. O que será que tem na barriga dele, amiguinho? Deve estar cheio de hambúrguer, de suco, de batata frita, tudo. Ah, o danoninho. Que... Olha, eu vou entrar. Opa! Me engoliu, amiguinhos! Olha, não disse, amiguinhos, ele comeu, olha, 2 pacotes de batata frita, 3 pacotes de batata frita, 4 pacotes, 5 pacotes. E olha, o amiguinho caiu na barriga dele, no suco gástrico, ele não pode cair, que é corrosivo, vai me derreter. Olha o tanto de batata frita que esse do McLanche Feliz. Olha, agora eu tenho que ter um... Eita, amiguinho, tem que ir. Pulo gigante, ó. Opa, olha o tanto de hambúrguer. 4 hambúrgueres gigantes que ele comeu. E a tia Graça com uma vontade de comer hambúrguer. Tia Graça de dieta, não pode. E agora eu tô com fome de olhar essas coisas aqui. Ai, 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 quase. Olha, eu acho que vai ter carrinho. Carrinho, vai subir. Cadê? Eita, não disse! Agora, amiguinho, eu vou dirigir. Eita, o que foi? Tem que comprar o carrinho. Esse outro. Ah, agora eu vou. Eita, amiguinho, olha a ladeira. Tia Graça tá dirigindo. Passou pra dar pista. Ixi, olha, tem que ir na contramão, não. Vai subindo por aqui. Olha, o carro tá doido, amiguinhos. E agora? Opa! Eita, amiguinho, o carro tá doido. Olha o vidro que é te chupe, amiguinho. Sumiu. Amiguinho, como é? Eita, barquinho. Eita, eu vou remar no ketchup. Não quero comprar. Um pódio, não é esse. Deixa eu ver se é esse. Ah, ainda tem uns barquinho falso. Deixa eu ver se esse vai dar certo. Deixa eu ver. Não é esse também, não. É, só tem um aqui lá. E tem que acertar o barquinho certo. Será? Agora vai. Ih, amiguinho, como é que eu vou? É nadando, amiguinho, porque eu não tenho dinheiro. Dinheiro de comprar um barquinho. Nadando num ketchup. Eita, essa marca de ketchup é ótima. Tia Graça, tudo que ela queria tá nesse mar de ketchup. Eu adoro ketchup. Olha, Tia Graça nadando, não tinha dinheiro pra comprar barco. Não nado. Eita, McLanche esperto. Quer mesmo fazer, eu ganhei. Eu tenho que ganhar este emprego. Não tem mais ninguém pra competir aqui comigo. Tia Graça tá no que ela gosta. No mar de ketchup. Oxi. Olha, mas demora a chegar. E Tia Graça nada, nada. E vou bebendo um pouquinho de ketchup.
Oh, ketchup bom! Tchau, ketchup! Agora o que será que vai aparecer? Eita, subi. Tem um tapete, mas tem que comprar. Eu não tenho dinheiro. É mesmo pedalando, amiguinho. Tinha que gastar pobre, ó. Tem que pedalar, pedalar. Não ganhou dinheiro pra comprar um tapete mágico. Então vai correndo, fazendo ginástica pra perder peso aqui. E as perninhas engrossar. Amiguinhos, aí vai chegar com as perninhas grossas lá em cima. Olha o tanto de degrau. Tem degrau demais, amiguinho. Eita, tia Graça, vai ter que subir muito degrau. Chega lá, tá magrinha, magrinha, de tanto gastar energia. Eita, as perninhas estão doendo. Eita, gente. Só quem tinha dinheiro pra comprar aquele tapete mágico já tinha voado. Tia Graça não tinha agora, ó. Pedalando no negócio. Menina, mas é muito longe, amiguinhos. Eita, quantos degraus tem aqui? São milhares de degraus. Ufa, subi, amiguinhos. Consegui chegar no final. Ganhei, olha o troféu aqui. Tia Graça conseguiu fazer todas as provas. E Tia Graça conseguiu a vaga para trabalhar no McDonald's. Então, amiguinho, estou cansada de tanto correr, de tanto escorregar, de tanto nadar, de tanto subir degrau. E eu espero que vocês também tenham gostado. Então, deixe seu like, muitos likes. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva e ative o sininho para não perder as notificações. E nos encontraremos no próximo vídeo. Tchau, amiguinho!